Olá, que Deus abençoe a sua vida. Nós vamos fazer hoje aqui a oração de Neemias. Uma oração que ele fez antes de ter uma conversa com o rei. Neemias estava vivendo na Pérsia, trabalhava para o rei Artaxerxes e ficou sabendo que a terra dele, Jerusalém, estava destruída. Então, ele pensou no coração dele em pedir autorização para o rei ir para a terra dele reconstruir Jerusalém. Era muito difícil o rei conceder essa autorização, mas Neemias, ele tinha fé em Deus e ele fez uma oração para que Deus tocasse no coração do rei. E quando Neemias foi falar com o rei foi tocado por Deus e concedeu o desejo de Neemias de voltar para Jerusalém e reconstruir a cidade. Ainda o rei ajudou Neemias, dando provisões. Chegando lá, Neemias teve que orar novamente, porque os inimigos eram numerosos e não queriam que a cidade fosse reconstruída. Mas Neemias teve fé em Deus e aquilo que era impossível, que todo mundo considerava impossível, a cidade de Jerusalém ser reconstruída, através da bênção de Deus, da fé de Neemias, aconteceu. E nós vamos orar também por você que tem algo na sua vida que é impossível para os homens. Algo que você sonha, algo que você deseja, algo que você já teve e foi destruído, e todos falam que é impossível. Mas nós temos que nos lembrar das palavras do Senhor Jesus, que diz que os impossíveis dos homens é possível para Deus. Mas antes de fazer essa oração, eu gostaria de convidar você que não é um inscrito aqui no nosso canal a se juntar a milhares de pessoas que têm sido abençoadas, milhares de pessoas que estão inscritas aqui no nosso canal e têm recebido orações que têm abençoado a vida delas. É muito fácil. Você clica no botão inscrever-se aqui no vídeo ou do lado direito do vídeo, se estiver aparecendo ali em vermelho, assinar canal. Clicando ali parece a opção para você se inscrever, você clica. E para você não perder nenhuma oração, nenhuma mensagem que colocamos aqui, ative também o sininho, todas as opções. Se sentindo bem com a oração, se sentindo abençoado com essa oração, deixe o seu gostei. Clique ali na mãozinha do joinha, isso ajuda essa oração a ser divulgada para mais pessoas. Eu creio no impossível. Eu creio que da mesma maneira que Elias orou e ele conseguiu, eu creio que nós vamos orar e você vai conseguir também. Vamos então agora com a oração de Neemias, a oração que ele fez antes de ir conversar com o rei da Pérsia. Ó Senhor Deus do céu, Tu és grande e nós Te tememos. Tu és fiel e guardas a Tua aliança com aqueles que Te amam e obedecem aos Teus mandamentos. Olha para mim, ó Deus, e ouve as orações que faço dia e noite em favor dos Teus servos, o povo de Israel. Eu confesso que nós, o povo de Israel, temos pecado. Os meus antepassados e eu temos pecado. Com os nossos atos, temos pecado contra Ti e não temos obedecido aos Teus mandamentos. Não temos obedecido às leis que nos deste por meio de Moisés, Teu servo. Lembra agora do que disseste a ele: se vocês, o povo de Israel, forem fiéis a mim, eu os espalharei entre as nações. Mas, se depois disso, vocês voltarem para mim e obedecerem aos meus mandamentos, eu os trarei de volta
para o lugar que escolhi, para ali ser adorado, mesmo que vocês estejam espalhados pelos fins da terra. Senhor, estes são teus servos, o teu povo. Tu os livraste do cativeiro com o teu grande poder e com a tua força. Ouve agora a minha oração e as orações de todos os outros teus servos que têm prazer em te adorar. Faze com que eu tenha sucesso hoje e que o rei seja bondoso comigo. Senhor nosso Deus, nosso Pai e nosso Salvador, na tua palavra, meu Deus, nós encontramos orações maravilhosas, orações de homens e de mulheres que no momento da angústia, no momento do impossível, eles clamaram ao Senhor, eles pediram socorro, eles pediram ajuda, e o Senhor fez o impossível acontecer. Nessa oração de Elias, ele pediu ao Senhor o impossível. Ele pedia ao Senhor que o Senhor desse condições para reconstruir a cidade de Jerusalém. E o Senhor ouviu a oração dele. Então, meu Pai, da mesma maneira nós oramos agora a ti, porque nessa oração que ele fez, ele disse para que o Senhor viesse ser bondoso com todos os teus servos que orassem a ti. E agora nós, os teus servos, estamos orando, meu Pai. Estamos pedindo ao Senhor por essa pessoa que tem algo na vida, meu Deus, que aos olhos humanos é considerado impossível de ser alcançado. Mas para o Senhor não há impossíveis. Foi o Senhor que abriu o Mar Vermelho, que fez as muralhas de Jericó caírem por terra. Foi o Senhor que curou paralíticos, que restaurou a visão de cegos, que até ressuscitou os mortos. Então, para o Senhor não existe coisa que o Senhor não possa fazer, meu Pai. E a nossa fé está em ti. A nossa fé está num Deus que é poderoso, num Deus que é vivo, num Deus que pode curar uma pessoa que está desenganada pela medicina, um Deus que pode trazer de volta aquele que foi embora, aquele que diz que nunca mais iria voltar para casa, um Deus que pode fazer a vida dessa pessoa que está orando comigo ser reconstruída, meu Deus, ser restaurada, meu Pai. Existem muitos, meu Deus, que já tiveram coisas na vida. Já tiveram uma casa, um emprego, uma loja, um comércio, um casamento, uma família. Mas de repente veio a destruição. De repente perderam tudo o que tinha. Muitos perderam, meu Pai, até por obras malignas, Senhor. Por mentiras e enganos que eles foram vítimas. E agora, meu Deus, aos olhos humanos, eles não podem mais voltar a ter o que eles tinham antes. Mas o Senhor é o Deus que faz as coisas acontecerem. E se essa pessoa está ouvindo essa oração, meu Pai, não é uma coincidência. Se ela encontrou essa oração, é porque o Senhor conhece a vida dela, meu Deus. E ela, em nome de Jesus, o impossível vai acontecer na vida dessa pessoa. O impossível vai acontecer na vida dessa pessoa que está orando comigo agora, em nome de Jesus Cristo. Meu Deus, Neemias, ele foi específico na oração. Ele pediu ao Senhor uma oportunidade para que quando ele fosse conversar com o rei fosse favorável a ele. E o Senhor deu essa oportunidade. Então, meu Deus, da mesma maneira, venha dar a oportunidade para essa pessoa se levantar. Venha dar a oportunidade para essa pessoa se erguer.
Venha dar oportunidade para essa pessoa sair dessa situação que ela está vivendo. Eu oro por essa pessoa que está numa cama, condenada. Segundo os médicos, já não há mais o que fazer por ela. Ela já não tem muito tempo de vida, ou ela nunca mais vai ser o que ela era antes. Mas em nome de Jesus, toca nela agora, meu Pai. Toca nela agora, Espírito Santo. Eu oro por esse casamento, pela restauração. Assim como a cidade de Jerusalém foi restaurado nos dias de Neemias, então eu oro para restaurar esse casamento, para tocar no coração daquele que diz que já não há mais o que fazer pelo casamento. Venha restaurar o filho, tirando ele do vício, da marginalidade. Venha restaurar a vida financeira. Eu oro por essa pessoa que está, meu Deus, tão triste e não consegue mais acreditar que vai ter o que ela tinha antes. Mas em nome de Jesus, ela vai ter o que ela tinha antes e vai ter até mais. Porque tudo é possível para aquele que crê. Então nós cremos de todo o nosso coração. Meu Pai, essa é a oração que fazemos a Ti. Unimos a nossa fé para determinar a bênção, para determinar o milagre, para determinar algo muito grande na vida dessa pessoa. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. E se você crê, diga amém. Respira fundo e diga graças a Deus. Deus abençoe você.